É, pessoal, a OpenAI continua com mudanças intensas e dessa vez a CTO Miramurati foi mais uma das que foram embora da empresa e parece que está rolando toda uma mudança de perspectiva. Aparentemente a OpenAI vai deixar de ser sem fins lucrativos para ser com fins lucrativos. Vamos entender o que está acontecendo nessa mudança, como que as pessoas estão interpretando esse movimento. É isso aí, vamos lá. Pessoal, sempre agradecendo a todo mundo que deixou seu like, todo mundo que se inscreveu. Um agradecimento especial a todos os membros do canal. Então, muito Provavelmente você já viu a Mira Murati naquela apresentação clássica da voz avançada. Foi a Mira Murati que a apresentou. Ela era a CTO da OpenAI, que é um cargo de diretoria técnica. E agora que estão dizendo é isso aqui, ó: OpenAI considera a reestruturação para fins lucrativos. CTO Mira Murati e dois executivos de pesquisa de alto escalão saem. Tá aqui a carinha da Mira Murati e a ideia é a seguinte: aqui ó: Conselho da OpenAI está considerando planos para reestruturar a empresa para um negócio com. Com fins lucrativos, de acordo com uma fonte que pediu para permanecer anônima, porque as negociações estão em andamento. A empresa manterá seu segmento sem fins lucrativos como entidade separada, disse a fonte. Bom, isso aí era uma crítica que já vinha sendo feita pelo Elon Musk. O Elon Musk fazia a seguinte metáfora. É como se a OpenAI fosse uma empresa que começou dizendo que ela ia salvar a Amazônia e de repente ela vira uma madeireira e começa a explorar toda a madeira da Amazônia. Lembrando que, no retrospecto, o Elon Musk começou a OpenAI junto com o e Outras pessoas e a ideia da OpenAI era ser open, aberta, livre para combater a Google que estava criando naquela época pesquisa fechada de inteligência artificial. Teve um momento em que o Sanatman saiu e depois voltou. Nesse momento, muitos pesquisadores ligados à ética e à segurança da inteligência artificial saíram e começaram a entrar pessoas mais ligadas ao governo e pessoas mais ligadas à segurança da informação. E já tinha ficado claro que a coisa estava se transformando em alguma coisa um pouco mais comercial. E agora parece que vai. Mesmo. A estrutura seria mais direta para os investidores e tornaria mais fácil para os funcionários da OpenAI obter liquidez, acrescentou a fonte. As notícias das discussões surgiram depois que a diretora de tecnologia da OpenAI, Mira Murati, disse na quarta-feira que deixaria a empresa após seis anos e meio. Mais tarde, o CEO da OpenAI, Sam Altman, disse que o chefe de pesquisa, Bob Grill, e Barrett Soft, vice-presidente de pesquisa, também estão saindo, já que a valiosa startup de inteligência artificial continua perdendo os melhores talentos. Mira Muratti escreveu em um memorando para a empresa que ela está se afastando porque eu quero criar tempo e espaço para fazer minha própria exploração. Ela disse que seu foco será garantir uma transição suave. Então essa tendência de gente saindo da OpenAI não é de hoje. Muitas pessoas já saíram: Ilya Sutskever, Andrei Karpathy, entre outros. E todo mundo que sai ou sai reclamando por conta da segurança ou agora aparentemente está saindo porque a empresa está se tornando cada vez mais comercial. O lançamento que teve recentemente dessa versão Avançada de chat, deixa bem claro que o foco deles agora é produto. E pra gente também entender o que, que tá acontecendo com a OpenAI do ponto de vista legal, é que eles têm uma meta muito clara: esse planejamento para AGI e além. Nossa missão é garantir a inteligência artificial geral, sistemas de IA que geralmente são mais inteligentes que os humanos, beneficiem toda a humanidade. E o Sonautsman várias vezes disse que a hora que eles atingirem a AGI acaba a missão da OpenAI. Então faz sentido o que está acontecendo. Todo mundo já percebeu que as inteligências estão num nível muito alto, tá muito próximo de chegar naquela inteligência. Que já vai ser aquela que a gente sempre sonhou. E isso significa que muito provavelmente a OpenAI vai acabar a missão dela e vai começar uma nova etapa. E essa nova etapa, muito provavelmente, é comercial. Após muita reflexão, tomei a difícil decisão de deixar a OpenAI. Ela escreveu no memorando que também publicou no site de mídia social X: nunca há um momento ideal para se afastar de um lugar que se estima, mas este momento parece certo. Altman escreveu em uma postagem no final da tarde no X que Mac e off estavam saindo e que suas decisões eram independentes uma da outra. O momento da decisão de Mira, foi tal que fez sentido para fazer tudo isso de uma vez, para que possamos trabalhar juntos para uma transferência tranquila para a próxima geração de liderança, escreveu Altman. Eles são os mais recentes executivos do alto nível a deixar a OpenAI, que explodiu em popularidade e valor desde o lançamento do chatbot ChatGPT no final de 2022. O cofundador da OpenAI, Ilya Sutskever, e o ex-líder de segurança, Jan Like anunciaram suas saídas em maio. O cofundador John Schuman disse no mês passado que estava saindo para se juntar à rival Anthropic. Isso também faz muito sentido, gente. Se a gente for pensar que muito provavelmente essas pessoas que estão saindo Também podem estar planejando utilizar a OpenAI como recurso para criar funcionalidades de inteligência artificial Uma vez que eles já sabem porque eles estão lá dentro, para onde que a OpenAI está indo E muito provavelmente pode ser que eles se encaixem lá no futuro com alguma coisa que a OpenAI vai fazer Seria uma forma dessas pessoas que estão muito conectadas com a tecnologia Criarem empresas e se tornarem grandes empresas relevantes Porque elas estão muito sabendo o que está acontecendo E é um bom momento para se aproveitar e começar uma carreira nova a OpenAI, que é apoiada pela Microsoft, está atualmente buscando uma rodada de financiamento que avaliaria a empresa em mais de 150 bilhões, ou seja, era 80 bilhões, agora já quase que dobrou. Microsoft, Nvidia e Apple também estão em negociações para investir. E o CEO interino, que é aquela pessoa que assume o cargo no momento da transição, embora a OpenAI esteja em modo de hipercrescimento desde o final de 2022, ela também tem sido cercada por controvérsias e saídas de executivos, com alguns funcionários atuais e antigos preocupados que a empresa esteja crescendo rápido demais para operar com segurança. Murat se tornou o nome conhecido quando o conselho da OpenAI demitiu Altman abruptamente em novembro passado e Murat foi nomeado CEO interino. É gente, exatamente isso. A Mira Murat já esteve na mesma posição do Sam Altman. Quando ele saiu, foi ela que ficou. Mas foi só por uma semana. O conselho da OpenAI disse em uma declaração na época que Altman não tinha sido consistente e sincero em suas comunicações com o conselho. Lembrando que o próprio chat GPT ele lançou sem avisar a diretoria e foi sozinho e só avisou depois. O Wall Street Journal e outros meios de comunicação, relataram que Sutzkever treinou seu foco em garantir que a IA não prejudicaria os humanos enquanto outros, incluindo Altman, estavam mais ansiosos para seguir em frente com o fornecimento de novas tecnologias. Quase todos os funcionários da openai assinaram uma carta aberta dizendo que sairiam em resposta à ação do conselho. 700 e poucos funcionários assinaram dizendo que se não voltasse o San Altman, todo mundo ia embora. Dias depois, Altman estava de volta à empresa e Murat voltou à sua antiga função como CTO, que é a diretora técnica. Os membros do conselho, Ellen Turner e Tasha McCauley estavam fora. Essa Ellen Turner foi a que falou que o Sunautsman tinha lançado o chat GPT sem avisar a diretoria. Ela é super forte na área de pesquisa de segurança das inteligências artificiais. Sutzkever foi removido do conselho, mas continuou como funcionário na época. Murat levantou suspeitas em junho ao dizer ao público na conferência WSJ Tech Live do The Wall Street Journal que é novas ferramentas de inteligência artificial provavelmente levarão ao desaparecimento de alguns empregos criativos. Eu tô vendo muita gente comentando aqui, depois que viu aquele chat GPT falante, que Tá todo mundo desesperado porque vai perder o emprego. Eu ainda estou bem cético em acreditar que vai ter essa onda de desemprego, mas o meu ponto de vista vai um pouco mais além. Se houver desemprego das pessoas, vai haver desemprego de empresários, emprego de bilionários, desemprego geral. Porque se uma inteligência for capaz de substituir uma pessoa no emprego, por exemplo, um programador, não tem nenhuma razão para não conseguir substituir também um diretor ou uma outra pessoa. Isso significa que talvez estamos entrando em um outro momento muito mais avançado do que a gente está imaginando. Alguns empregos criativos talvez desapareçam, mas talvez eles nem devessem Existir em primeiro lugar se o conteúdo que sai deles não for de altíssima qualidade, disse Murat em uma entrevista no palco, acrescentando. Eu realmente acredito que usá-lo como uma ferramenta para a educação e criatividade expandirá nossa inteligência, criatividade e imaginação. Essa parte aqui eu posso dizer com certeza ela já está acontecendo. Gru escreveu uma postagem de despedida na quarta-feira, desde que se juntou à pequena organização sem filhos lucrativos em janeiro de 2017, a OpenAI, se tornou a empresa de pesquisa e implantação mais importante do mundo. Ele disse que está dando um tempo e que Mark Chain liderará a equipe de. Pesquisa. Em uma publicação no X, Soft chamou isso de um ponto natural para mim explorar novas oportunidades fora da OpenAI. Ele acrescentou que a equipe pós-treinamento tem muitos líderes talentosos e está sendo deixada em boas mãos. Isso pode ter certeza, gente. Essas transições de cultura de empresa são bem normais, são bem comuns. Eu já acompanhei muitas startups e muitas empresas pequenas e elas começam a crescer num sistema bem familiar, bem informal, de regras muito abertas e muito livres. Elas vão se tornar uma empresa média e essa empresa média começa a perder um pouco da liberdade e começa a ganhar. Alguns engessamentos. E quando ela fica grande ou mega gigante, ela perde todo aquele clima de familiaridade e vira realmente um negócio. E no momento que ela vira um negócio, o que importa é dinheiro, pagar as contas e ninguém mais se conhece dentro daquela empresa, ninguém mais sabe quem é quem. A coisa fica realmente informal. Do meu ponto de vista, faz todo sentido. A OpenAI está muito próxima de concluir seu objetivo, que é a AGI, e ela vai agora se tornar uma empresa realmente com fins lucrativos, se somando a Microsoft, Nvidia e Apple e tudo mais. E aí, o que, que você acha? Você acha que tá tudo certo? Que é isso aí mesmo? A coisa mais esquisita que chama mais atenção é que eu nunca vi uma empresa grande com tanta gente importante ficar pedindo demissão assim o tempo todo. Não é normal esse monte de demissões. E como uma empresa muito grande e que tá muito na mídia o tempo todo, esses pedidos de demissão na verdade muito provavelmente são acordos que são feitos por baixo dos panos e uma forma elegante de não demitir uma pessoa importante para manter a boa aparência da empresa frente ao mercado bilionário de uma empresa bilionária. E aí, o que, que você acha? Deixa aqui nos comentários que eu tô querendo saber. Eles demitiram a Mira Murati porque? eles colocaram o chat GPT para cumprir a função dela pode ser hein se você quiser apoiar o canal para continuar vendo vídeos como esse seja membro os membros têm acesso ao grupo do WhatsApp e vídeos antecipados é isso aí deixa seu like valeu